honra sua de me dar. É com muita alegria e orgulho que celebramos mais um ano de existência do nosso querido clube FCCU. São muitas histórias, memórias e agradecimentos marcados ao longo desses 40 anos de existência. Eu quero agradecer por tudo, pelos 12 anos vividos como atleta e como auxiliar. Momentos tristes e alegres e também de conquista. Muito obrigado de coração e agradecer a todos e parabenizar todos os fãs, presidentes, diretores e funcionários que fazem esse clube uma família. Fica o meu abraço e meu sincero parabéns pelo clube de FCCU. Um beijo, amarei vocês sempre. Saragio, admirar.